Então tá pronto, galera. Tá aí o nosso alinhador de quadro. Pessoal, eu dei uma lixada nele para pintar, mas o tempo tá bem chuvoso, chovendo. Então eu vou deixar isso para depois. Eu resolvi estar gravando o vídeo para vocês. Bom, galera, então esse daqui é o alinhador que eu fiz para projetar essa bike que eu tô fazendo, tá? Só lembrando que essa bike ela vai ser feita do zero, desde a parte de quadro, tanque, balança traseira, tudo. A suspensão dianteira também já foi adaptada. Eu fiz aí num vídeo, postei num vídeo aí, né? Adaptando essa suspensão da Titan 150 2012 para colocar ali roda de bike, um aro 26 VMAX com freio a disco. Bom, aqui galera, ó, já tá tudo esquematizado. É claro que depois eu vou estar tirando, olhando o projetinho no papel e vendo certinho as medidas do designer, né? Agora o próximo passo aqui é tá colocando a caixa de centro aqui, certo? Colocou a caixa de centro. Essa chapa de fixação do motor, que aqui eu vou ter que fazer um gabarito, tá? Vou fazer um vídeo só explicando como que eu vou estar fazendo essa chapinha aqui. Fazendo duas chapas, né? Uma de cada lado, uma chapa 5mm. Eu vou estar fazendo um gabarito aqui, provavelmente de papelão ou papel, bonitinho, porque essa chapa, além de ser responsável por segurar o motor, ela vai ser responsável também por estar fixando as buchas da balança traseira, certo? E por essa chapa eu vou conseguir montar todo o designer de acordo que está no papel lá no desenho dessa bike motorizada, certo? Aqui atrás, ó, tem outro carrinho e você consegue ajustar aí a balança traseira, né? A largura, ou melhor dizendo, o comprimento dessa balança. Como eu estou utilizando uma roda aro 26, creio que não vai ficar muito espichada não. Vai ficar uma bike do tamanho de uma bicicleta mesmo normal, uma bicicleta de downhill normal. Eu creio que vai ficar desse tamanho. Só que com o motor, com a parte do tanque, né? E a suspensão dianteira da moto. Então é isso aí, galera, ó. Bom, galera, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero também de coração que tenham gostado desse alinhador de quadro. Vai ser uma ferramenta que vamos utilizar bastante aqui no canal, tanto para fazer bikes motorizadas, também para fazer bikes elétricas, quadriciclo, triciclo. Então vamos estar sempre utilizando essa peça aqui, certo? Gostaria de pedir que, se você é novo aqui no canal, está assistindo esse vídeo pela primeira vez, se inscreva aí, dê essa força para a gente, também deixa o seu like, seu comentário com sua crítica, sugestão, suas dúvidas. O mais rápido possível eu vou estar respondendo a vocês. Um forte abraço e espero vocês no próximo vídeo.